Violência. E vai dar esse novamente. Ah, Melda, és esperto, Melda! Ah, ah, ah! Professor, estamos a tomar. Diz? Estamos a já a tomar. Escuta,
Dicem por vila, un ejemplo de pedaio. Que una cosa tienes el caballo y otra quiero vencida. Paga, María, si querés beber, porque debes de saber que quien su yegua mal vea, aunque nunca más la vea, él se lo quiso perder. Te va, María, te va. Ha ha ha!
lenha. E se o dono der a senha, a pele do garfia. Vós. Sim, vós. Quereis folgar? Vendeis-me a mim? A mim? Fiar? Pois diz outro exemplo antigo. Quem quiser comer comigo, traga onde se assentar. Yeah.
Profissionais, mas de qualquer maneira, um forte aplauso para ela.